pa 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 pa. Morro do Dendê é ruim de invadir. Nós com os alemão vamos se divertir. Porque do Dendê eu vou dizer como é que é. Lá não tem mole nem pra DRE. Pra subir aqui no morro até o Bop treme. Não tem mole pro exército civil nem pra PM. Eu dou maior conceito para os amigos meus. Mas morro do Dendê também é terra de Deus. Vamos lá! Y no te deja aquí.